Hoje eu vou fazer no canal uma receita que eu não gosto. Quer dizer, não é que eu não gosto, é porque se ela não for bem feita, se você não fizer ela do jeitinho que eu te ensinar hoje, não tem como nhoque ser bom, cara. Nhoque só é bom se é bem feito, é ou não é, Ribas? Polêmico, hein? Vai estar até aqui no título, ó. Nhoque perfeito. Perfeito! Fazer nhoque de vários tubérculos ou até fruta, como eu já fiz de banana da terra. Mas eu vou fazer o clássico, que é o de batata. E vamos começar por ela, obviamente. A batata que eu tô usando, a Asterix. Ela é mais seca. Se você tiver a lavada ou escovada, que é a que eu usei no episódio do purê de batata, melhor ainda. E aliás, olha essa batata, meu Deus, expurgada. No supermercado tava bem onde eu comprei isso aqui. Mas tá tudo bem. Primeiro passo, uma pontinha de faca e fura ela bem, tá? Fura ela toda. Nossa, tá muito feia essa batata, só por Deus. Sabe, parece aquele brinquedo de batata. Senhor Cabeça de Batata, cara. Pode crer, Senhor Cabeça de Batata. Já comenta aqui quem é dos anos 80. Ou quem viu Toy Stories, né? É, Toy Stories também. Quem é dos anos 2000, Toy Story. Furou aqui as batatinhas, assadeira, sal grosso, faz uma cama e vamos colocar as batatas. É exatamente o mesmo processo do purê de batata que eu já ensinei no canal e muita gente reclama, nossa, mas demora tanto tempo porque fica uma hora no forno a 200, 220 graus. Pro purê de batata, eu até digo que você pode cozinhar a batata inteira. No caso do nhoque, cara, não dá. Tem que assar a batata, é crucial. Faz muita diferença e vocês vão entender o porquê daqui a pouco. Forno até ela ficar bem macia. Bom, esse aqui já estava pronto. Seguinte, pega um paninho. É importante que a batata ainda esteja quente. Não precisa estar pelando, mas tem que estar quente. Tá bem macia, ó. É bom você dar uma virada nas batatas, tá? No meio do processo, dá uma viradinha. Corta ela ao meio e vamos passar na peneira. Na verdade, isso aqui não é uma peneira. Fica a dica, isso aqui se chama tamiz. Se usa muito em cozinha profissional, tá vendo? Ó, é muito fina. Não é caro, isso aqui custa em torno de 30 reais e você acha em lojas especializadas. Se não, sem problema algum, vai na boa e velha peneira. Coloca ele aqui, ó, e amassa. Olha como sai facinho. Olha como não fica nada, olha isso. Só a casca. Já abro outra aqui, minha mão já tá acostumada já, né? Tem mão de cozinheiro, ó, vai no calor mesmo. Tá tudo certo. Pra que queima a mão de graça, né? Tem pano, pô. Esse sal aqui que sobrou, você pode guardar no potinho e usar nos seus próximos purê sem problema algum, não precisa jogar fora. A casca, requeijãozinho, ó. Bom, velho. Não, agora é sério, se for comer a casca, lava bem a batata antes, seca ela, depois você fura e faz todo o processo, tá? E temos aqui a nossa base do nhoque, olha só, lisinho. Olha como você já começa a perceber a diferença, se liga. Você já tem praticamente um nhoque sem farinha. Por quê? Porque não tem água. Quanto mais água você tem em contato com a batata, mais farinha você vai ter que pôr pra secar ela. Primeira parte pronta, aqui eu tenho 400 gramas de batata amassada. Isso dá mais ou menos 3 batatas grandes. Aí tem tempera meio que a gosto. Eu vou vir então agora com noz moscada, dou uma caprichada que eu gosto. E o lance é que o tempero não vem só do molho, tem que vir da massa também, por isso que tem que caprichar. Pimenta do reino, bastante também. Ah, outra coisa, o molho que eu vou fazer nem eu sei, tá? Então assista o vídeo até o fim pra ver que maluquice vai rolar. Parmesão ralado fresco. Vamos aqui, ó, bem fininho. Em peso, são 60 gramas de parmesão ralado. Eu já venho falando faz um tempinho pra vocês comprarem uma balança. Mas quem não tiver, uma mãozadinha de parmesão já é o suficiente. O queijinho que sobrou, você pega, come. E nisso a batata tá quente ainda, tá? Já dá uma misturada. Pode pôr sal, não muito, porque eu já tenho parmesão. Agora a gente já pode vir com gema. Para essa proporção são duas. Aí agora mistura e o ovo serve para ajudar na liga. Cara, não vai quase nada de farinha, já tá quase no ponto, impressionante, fica. Olha a cor como já fica lindona. Agora é o momento da farinha de trigo normal. Vai pondo bem aos poucos, ó. Mais farinha. Vai aproximadamente 60 gramas. Equivalem a umas 3 colheres de sopa, mais ou menos cheias aí de farinha, ó. Você vai sentir na mão. Tudo isso que a gente fez de assar a batata, colocar a gema, tudo isso vai ajudar a colocar menos farinha. Precisa pôr mais um pouquinho. E por que pôr menos farinha? Porque farinha não dá gosto de nada, cara. Farinha só serve pra fazer pão, massa de pizza, massa de esfirra. O resto, você tem que tirar a farinha o máximo possível. Você vai pondo farinha até ela dar o ponto que você vem com a sua mão limpa e ela não gruda, ó, tá vendo? Ela não tá grudando tanto e você vai vendo a textura. Ela fica mais mole mesmo. Essa é uma massa com menos farinha, não é aquele blocão. O que a gente vai fazer agora? A gente vai deixar ela na geladeira pra ela dar uma firmada a mais e facilitar na hora de abrir. Enquanto a massa tá lá no freezer, não esquece de se inscrever no canal.
canal, que eu sei que muita gente que assiste não são inscritos. Então, amiguinho, se inscreve, ajuda nós. Porque, ó, daqui a pouco seremos 1 milhão, hein? 1 bilhão, 1 trilhão, seremos um país. Será que existe país de 400 mil inscritos, velho? Será que existe um país de 400 mil habitantes? Alguém sabe? Comenta aqui embaixo. Acho que é o menor país é o Vaticano. É verdade, o Vaticano é um país, cara. Mas será que o Vaticano... Ah, o Vaticano com certeza tem menos que 400 mil pessoas, né? Bom, nossa massa está aqui, ó, gelada. E vamos lá, pegar farinha. Essa parte é bem importante também. Você tem que polvilhar. Por que que ela tá meio grudenta aqui? Porque eu não coloquei farinha e deixei no mesmo recipiente. Preguiçoso. Eu nunca fiz nhoque, gente. Então, tamo todo mundo junto. Mas, ó, não tá grudando. Tá boa, a massa tá bonita. Vou tirar um pedaço. Eu vou fazer o quê? Minhoquinha. Olha como ela tá indo, cara. Gente, eu tô chocado. Tá rolando super. Nossa, ficou muita farinha. Volta, mistura tudo. Eu acho que é só uma polvilhada. Não é pra colocar um caminhão de farinha. É só aqui, ó. Um xabalau aqui. Isso aqui é vida real, cara. Vida real. Porque a dificuldade que eu tô tendo, talvez você vá ter. Pega um pouquinho. Agora sim, ó. E vai abrindo. Ah, agora sim. Olha só que coisa bonita. Tira a pontinha. E aí vem, ó. Marca aqui e faz um padrão, ó. Olha, gente, que lindo. Tô chocado que temos nhoque. Pega esse prato aqui, ó, põe um pouquinho de farinha só pra não grudar o nhoque. Nossa, velho, gênio, né? Eu nem coloquei mais farinha, eu uso o que tem e vou abrindo. Se você quiser fazer ele recheado, pode fazer também. Quer dizer, não sei, mas deve poder. Né? Água fervendo, tá com uma quantidade razoável de sal. Quando você for cozinhar massa fresca, você cozinha menos tempo do que a seca. Então você vai provando, a hora que ela estiver no ponto, você tira. E no nhoque, mesmo esquema de sempre da vovó italiana, subiu o nhoque, tá bem cozido. Põe eles aqui e vai. E tem que cozinhar com carinho, entendeu? Não adianta ter pressa. E não precisa pôr tantos de uma vez, porque senão eles podem grudar. Cara, eu fico muito feliz quando eu faço uma receita pela primeira vez, porque isso é muito novidade pra mim. Então pega um recipiente, no meu caso um prato, forra com um pouco de azeite pra ele não grudar. Vem aqui com uma escumadeira e vamos tirar os nhoquinhos que estão cozidos, ó. Não deixa muito tempo, senão ele vai passar e vai virar uma maçaroca com purê e não é o que a gente quer. Cara, nhoques devidamente cozidos. E olha só, textura, ele não tá esbagaçando, deu super certo. Não é pro nhoque ficar duro, ele tem que ficar mole mesmo na mão. Na hora que você for abrindo com ele, um polvilhando, um pouco de farinha, ele já dá o ponto. Um detalhe, eu colocaria um pouquinho mais de parmesão só, porque queijo nunca é demais, certo? Agora vamos pro molho. Que molho que eu vou fazer? Vocês que escolheram, porque eu postei no meu Insta Stories e no meu Twitter, 3 opções, e eu vou checar agora. No Twitter ou no Instagram, já sabe, né? Tá aqui, ó, é @morrinde. Vai lá e a gente faz essas brincadeiras e vocês podem participar. As 3 opções foram, a primeira, cogumelos com creme de leite fresco. A segunda foi tomate cereja, mussarela de búfala e manjericão, mais tradiça. E a última, piração total, que é com tahine, coalhada seca, sumaque, castanha, uma pegada totalmente árabe que eu nem sei se daria certo. Espero que essa não seja escolhida por vocês, por favor, porque eu não tenho a menor ideia de como vai sair. Tahine, cogumelo, árabe, cogumelo. Bom, vamos ver também o Instagram, né? Uma galera no Stories comentou no direct, ó. Caramba, meu, muita gente pedindo cogumelo. A maioria no Twitter foi pela receita mais árabe e a maioria no Stories foi pro cogumelo. Então sabe como fazer? Juntar os dois. Como é que vai ficar? Não tenho a menor ideia. A frigideira já tá esquentando. Eu vou pegar aqui tahine. Tahine é uma pasta de gergelim, você encontra nas casas especializadas árabes. Uma colher de sopa, mais ou menos. Aqui eu tenho iogurte, eu ia usar coalhada seca, mas eu acho que coalhada não vai ficar tão legal, vai ficar muito espesso. Pode misturar bem. Você vê que ele fica bem espesso. E aí a gente dá uma soltada nele com água. Só um pouquinho. Essa minha água é filtrada, tá? Antes que vocês reclamem. Façam suas apostas, hein? João, você acha que vai ficar bom? Eu acho que vai ficar bom, né? Ribas? Vai ficar maravilhoso. Nossa, tá zoando. O Ribas não tá acreditando. Pode temperar com uma pitadinha de sal. Pimenta da Jamaica. Pode ser pimenta do reino, enfim. Experimenta, Ribas. Não, tá bom. Tá gostoso, né? Frigideira quente, azeite. Vamos com os nhoques. Eu, particularmente, qualquer nhoque que eu faço, eu selo ele na frigideira. Por quê? Dá muito mais sabor, faz uma casquinha deliciosa. E isso é bom porque você pode fazer um monte de nhoque e deixar cozido e na hora que for servir, você só puxa ele na frigideira. Um detalhe muito importante pra ele não espirrar, que nem aconteceu agora. Seca bem o seu nhoque na hora de tirar, não deixa água, porque é isso que faz espirrar. Não seja preguiçoso que nem eu. Give me
A maioria deu certo, mas tem uns que deu uma grudada, ó, mas tudo bem. Olha essa casquinha, que linda que fica. Agora eu venho com o cogumelo fresco, aqui é o Portobello. E a ideia não é que ele caramelize muito, não. É deixar ele meio que cru mesmo, sabe? Nossa, tá bonito isso, hein? Pode jogar uma pitadinha de sal só, por causa do cogumelo. Um pouquinho mais de pimenta do reino, dá uma corrigida no tempero. Na hora que você põe o cogumelo, pode colocar mais um fio de azeite, porque ele puxa bastante. Finalizar com um pouco de dill, que eu adoro, ou salsinha, a erva da sua preferência. Então aqui já tá no jeito, eu não vou misturar o molho direto. E aí eu vou montar ele de uma forma diferente também. Bom, eu vou pegar os nhoques e vou colocar ele direto aqui no prato. E aí no meio eu vou fazer um buraquinho. E aí agora eu venho com o molho no centro. Porque esse molho, se eu misturo ele direto no nhoque, pode ser que ele fique muito seco. E a ideia aqui é fazer essa brincadeira do quente com frio, que fica muito legal. Quer dizer, não sei, espero que fique. E aí a gente finaliza com um pouco de dill. E pra terminar, eu adoro, não pode faltar, a castanha do Pará. Ó, olha essas laminazinhas, que legal. E aí eu finalizo com as lâminas de castanha do Pará. Eu tinha esquecido do mais importante, rapaz. E essa daqui é o sumac, que é uma preciosidade, cara. É uma especiaria muito típica do Oriente Médio. Tem no Brasil, mas esse aqui é direto da Turquia, que é diferente. Você percebeu que essa receita é pra preparar vocês pros próximos vídeos, que são de Israel e Turquia, né? Então, ó, vem aqui, põe um pouquinho. E tá pronto. Acho que esse é o nhoque mais diferente que eu já fiz na vida. Mas vamos experimentar, né? Porque eu tô curioso pra ver como ficou. Agora vamos ver como é que ficou. O lance é você pega o nhoquinho, chuta no molinho no meio e... É que eu adoro tahine, iogurte. Sou muito suspeito pra falar. Mas o que mais importa é que agora você sabe fazer um belíssimo nhoque. Seja o molho que for, faça e seja feliz. E que venham os episódios de Israel e Turquia.